O Tribunal do Júri Popular julgou nesta última quarta-feira, dia 21 de julho, aqui no Fórum Dr. Silveira Martins, a pessoa de Douglas Santos da Silva. Ele foi acusado de ter assassinado seu padrasto, a pessoa de Edivaldo Gomes da Silva, na época com 48 anos de idade. O crime aconteceu no dia 19 de setembro do ano de 2018, ali na região do bairro Santo Antônio. Acompanhe um pouco da tese apresentada pelo Ministério Público aqui do estado do Rio Grande do Norte, apresentada pelo promotor de justiça, Armando Lúcio. É o motivo fútil, né? A qualificadora do motivo fútil, porque era irrelevante. A palavra da vítima foi tão somente para orientar o seu enteado, com quem vivia desde criança, né? Ele tinha 21 anos de idade na época, o acusado, e desde os... fazia 20 anos que a vítima convivia com a mãe do acusado, né? Então, essa situação, o Ministério Público entendeu que era fútil e, por isso, denunciou o acusado dessa forma. Quem atuou na defesa do réu foi a defensora pública, a doutora Leilane de Deus. Acompanhe um pouco da tese apresentada pela defensoria. Justamente a análise detalhada de todos os depoimentos que colocam Douglas como o principal acusado. As versões elas não se sustentam. E assim, mais uma vez, infelizmente, a gente não tem a oportunidade de escutar novamente essas pessoas em plenário. E mais uma vez a defensoria, é importante que eu faça uma parte e diga que eu peguei esse processo recentemente, então eu não tive a oportunidade de apresentar testemunhas na fase apropriada. Isso é frágil para a gente, é frágil para o Conselho de Sentença julgar sem escutar as principais provas que poderiam ser produzidas aqui em plenário, né? Infelizmente, nós não teremos esses depoimentos aqui em plenário e a gente vai mostrar para o Conselho de Sentença que esses depoimentos são frágeis, né? São duvidosos e que não podem sim ensejar uma condenação. O julgamento aconteceu durante todo o dia e no final do dia... A resposta, o réu, o Douglas Santos da Silva, foi condenado a uma pena de 7 anos no regime semiaberto através de tornozeleira eletrônica. Mais um julgamento que foi realizado aqui pelo Tribunal do Júri Popular. Essa foi a quarta sessão da primeira reunião ordinária aqui do ano de 2021.